Os sindicatos e associações que representam os servidores da segurança pública no Paraná realizaram uma carreata pelas ruas de Pato Branco, com veículos particulares, ao meio-dia desta terça-feira. Nós fomos convocados pela União das Forças de Segurança. Já faz algum tempo que a gente vem se mobilizando. Já houve em outras manifestações pontuais. E no dia de hoje foi programada uma carreata simultânea no estado do Paraná, nas cidades de Curitiba, Guarapuava, Ponta Grossa, Cascavel, União da Vitória e aqui em Pato Branco. Em Pato Branco foi um espetáculo. Nós reunimos aí aproximadamente 100 veículos, 30 motocicletas. Tivemos o apoio dos policiais, vieram policiais de toda a região, aqui de Pato Branco, de Francisco Beltrão também, policiais civis, policiais militares, policiais penais, pessoal da Polícia Científica, enfim, todas as forças de segurança se reuniram nesse dia e a nossa reivindicação pontual do dia de hoje é com relação à data base. O ato serviu como mais um protesto contra o governo do estado. Foram 6 cidades e todas as cidades tiveram mais de 100 carros acompanhando, e não só das polícias, né? O próprio cidadão aí que está do lado da polícia, porque a sociedade tem que entender que uma polícia desanimada, uma polícia que não trabalha bem, que não tem condições de trabalho, doente, ela vai te atender mal, né? A pessoa, ninguém gosta de ir numa delegacia. Então, quando você vai numa delegacia, porque você está com problema, desde um furto de um celular, a morte, um homicídio de algum ente querido, e você quer que resolva. Você tem esse direito que resolva. Você paga os seus impostos. E a polícia também quer lhe atender, os policiais. Só que hoje eu garanto para você que não tem nenhum policial, ou muito pouco policial, com brilho no olho, com vontade de trabalhar. Através do Sinclapol, existe uma tentativa de conversa com o governador do estado, o que, de acordo com o presidente da entidade, não está sendo possível. Nessa carreata, nós tivemos carros de som. E nos carros de som, nós colocamos alguns áudios, inclusive alguns áudios do governador, o qual ele promete na campanha política dele, que assim que ele assumisse o governo, ele fala isso nitidamente. Ele chamaria as forças de segurança, os sindicatos, para podermos conversar, até porque quem entende de polícia somos nós, né? Por mais que hoje a Secretaria de Segurança Pública seja coordenada por uma pessoa do bem, que eu não tenho absolutamente nada contra a pessoa do Coronel Marinho, mas ele é do Exército, ele não entende de polícia. Ele vai demorar para conhecer o que acontece atrás das cortinas da polícia. Ele vai demorar para conhecer os policiais. Mazzucchin, presidente da ASFAC, Associação dos Funcionários e Amigos da 5ª SDP de Pato Branco, conta que as vacinas para a Covid-19 também foi uma luta da entidade. Uma outra paralisação que nós fizemos alguns meses atrás, a nossa bandeira de luta pontual naquele dia era sobre a vacinação. Nós fomos incluídos depois de muita pressão, porque nós estávamos tendo muito problema, muitos colegas doentes, perdemos vários colegas das forças de segurança de todas as polícias para esse vírus mortal que está aí. Nós não fizemos lockdown, a polícia não parou. Aí naquele dia a gente fez essa paralisação, nós conseguimos ser incluído e já uma grande parte dos policiais, quase na sua totalidade, já tomaram a primeira e a segunda dose.